E olá, filhos, sejam bem-vindos a mais um final de ano aqui no canal Metal Nomics, canal que está oficialmente de férias. Já faz alguns dias que a gente fez uma live descontraída, como a maioria das lives são. Mas eu gostaria de desejar a todos um feliz ano novo. Eu ia fazer um vídeo falando sobre a questão da banalização da vida humana em relação ao que aconteceu recentemente com a garota, né, que foi vítima de notícias falsas, desinformação por parte do Choquei, e que acabou cometendo, né, aquela palavra com S, e a mesma coisa com o PC Siqueira recentemente, e sobre, né, a questão de a pessoa pública se expor e se envolver em polêmicas acabar gerando esse tipo de backfire em relação à reputação dela na internet, como isso afeta o psicológico das pessoas que já tem algum problema, já tem alguma tendência. Ou já tem realmente uma forma ruim de lidar com essas questões, como foi, por exemplo, a questão do Paulo Musi também, e outras pessoas públicas na internet que acabaram se ferrando por conta da exposição, né, nas redes sociais, com problemas que elas já tinham anteriormente e tudo mais. Mas, para falar a verdade, esse não é o tipo de assunto que eu quero trazer próximo ao final do ano. É realmente uma tragédia que essas coisas tenham acontecido no final do ano. Eu não vou ficar discutindo aqui questão de inquérito policial e sobre se fulano ou cicrano é culpado ou não, nem na questão do PC, nem na questão do tráfico de drogas da qual o Cariani está sendo acusado, até porque eu não tenho informações de dentro dessas investigações. E tanto julgando como inocente quanto culpado, eu estaria simplesmente tendo alguma posição que não estaria assim totalmente embasada nos fatos, porque eu não tenho conhecimento desses fatos. Mas a questão é que vidas humanas estão sendo perdidas por conta disso, e por uma questão mais de divisão política propriamente. As pessoas têm, de certa forma, banalizado a vida humana dessas pessoas. Isso era mais comum do lado da esquerda, mas não estou isentando a direita dessa culpa, porque a direita faz muito isso, tanto fez quanto já julgou e sentenciou o PC, no caso dele. Assim como amigos que se afastaram dele sem realmente ter buscado pelo menos conversar com o cara para saber o que aconteceu, e por aí vai. Mas esses casos, assim, eles nos levam a refletir sobre a falta de caridade muito presente, principalmente por divisões políticas, mas não exclusivamente por conta delas. E a gente devia ser um pouco mais humilde em relação ao nosso conhecimento e ter um pouco mais de caridade com o próximo, mesmo com os nossos inimigos e com pessoas que nós sabemos que levam uma vida imoral, no sentido mais, como que eu poderia dizer, de um consenso maior entre as pessoas de coisas que a gente ainda julga como imoral na nossa sociedade ocidental, apesar de muitas coisas terem sido relativizadas. Então, imoral, aqui eu estou colocando a moral como identidade de ética, tá? Ou seja, valores que são universalmente de certo e errado, tá? Enfim, aconteceram essas coisas, que eu não vou me estender muito sobre esses assuntos. E isso serve de reflexão para todos nós, para a ideia do tribalismo, de que nós tendemos a desumanizar as pessoas com quem a gente discorda, que não estão dentro do nosso clubinho. Até o que eu falei no vídeo lá com o Endo, a questão das pessoas quererem simplesmente se aliar ou adotar um determinado rótulo político simplesmente para fazer parte de um clubinho, virou clubismo, exatamente. Não no sentido apenas de clube de futebol, mas até no sentido de você ter essa sensação de pertencimento, ter a linguagem, né, daquele clubinho e tudo mais, mas não realmente buscar a verdade, mas simplesmente fazer parte de um grupinho. E eu sei disso, tem pessoas que acompanham aqui o canal que estão nessa situação, embora eu discorde desse tipo de estilo de vida, mas cada um a cada um. Eu não posso obrigar a pessoa a sair desse estado, mas enfim. São coisas que as pessoas acabam fazendo, mas que não são muito saudáveis, tanto para o próprio aprendizado da pessoa, até quanto para o próprio psicológico dessa pessoa. Mas nesse fim de ano, eu gostaria realmente de desejar a todos vocês muita paz, prosperidade. Vai ser realmente muito difícil lidar nos próximos anos, mas acima de tudo, eu desejo muito conhecimento. Eu espero que vocês consigam adquirir conhecimento, que eu consiga adquirir mais conhecimento, que eu consiga me tornar uma pessoa mais virtuosa e inspirar vocês por conta disso, né?
Mas acima de tudo, eu espero que vocês consigam se desprender um pouco da tecnologia, entender pelo menos um pouco de sobrevivencialismo para adotar técnicas para conseguir se antever a calamidades, não que elas vão acontecer, mas a gente espera o melhor se preparando para o pior, antes de esperar o melhor se preparando para o pior, do que esperar o melhor e simplesmente ver o que vai acontecer na hora. Então acredito que sobrevivencialismo ainda seja um caminho. Né, buscar realmente uma boa organização financeira vai ser realmente difícil lidar com a nossa economia nos próximos anos, especialmente devido à forte desindustrialização. Existe um risco que, embora ele seja altamente vigiado pela NASA, nada é garantia de que vai haver sucesso de uma manobra de desvio de futuras explosões solares, ventos solares, que podem afetar satélites aqui e acabar gerando uma calamidade em toda a cadeia de produção que nós temos hoje devido aos GPS e também a internet estarem ligadas a esse sistema de satélites. Enfim, eu realmente espero que vocês consigam, agora com alguma certa antecedência, né, se prepararem para essas coisas. Pode ser que, né, hoje você está assistindo meu canal e depois amanhã você não consegue nem acessar a internet, não consegue nem ter os seus meios de subsistência básicos. Então é uma coisa que eu espero que vocês, né, coloquem a mão na consciência e busquem aprender a partir disso daí, e tentar se desapegar um pouco a redes sociais, internet de maneira geral. Eu vejo que eu me desapeguei bastante a redes sociais, embora eu ainda use um pouco o Instagram, mas ainda não estou muito, graças a Deus, não estou muito viciado. Não uso o TikTok também, que é uma rede social feita para ser viciante, graças a Deus. Mas eu uso bastante o YouTube, tanto para adquirir conhecimento, informação, ou até pesquisar alguma coisa de entretenimento que eu gosto. Então o YouTube é basicamente a minha televisão. Eu assisto muito YouTube, eu passo horas e horas no YouTube. Eu assisto até os meus próprios vídeos para ver se eles ficaram bons. Então eu gasto muito tempo no YouTube. Então, se vocês gastam tempo no YouTube, pelo menos que seja, pensa em um tempo controlado para você usar o YouTube por dia, e que seja aproveitado também para adquirir conhecimento, assistir aulas e afins. Enfim, eu vou continuar produzindo conteúdo educativo aqui. Não sei quantos conteúdo assim eu vou colocar mais polêmico. Acredito que seja mais uma questão de realmente adquirir inscritos e tudo mais, mas eu vou evitar a polêmica pela polêmica, até porque eu acho que a polêmica é muito chata pro meu ponto de vista, né? Eu sei que a maioria das pessoas gosta da polêmica, por isso que os números não mentem, né? Em todo tipo de vídeo, em todo tipo de canal, naturalmente, o que dá mais visualização é sempre aquilo que é mais polêmico, né? Mas enfim, é isso. Nesse ano novo, eu não quero ficar dando sermão para vocês, eu quero que vocês aproveitem, mas busquem cuidar um pouco mais da saúde de vocês, a parar de procrastinar os seus projetos, simplesmente passando menos tempo no celular. Só isso já vai aumentar a sua produtividade. É o tal do jejum de dopamina, entre aspas, né, que vai ajudar você a redirecionar sua atenção a coisas que dão retorno em maior prazo, que é isso que a gente prega economicamente, é isso que até a gente também espera que nós sejamos capazes de fazer na nossa vida para ter uma vida mais próspera. Mas é isso. Então é isso, prosperidade. O caminho das pedras eu posso dar, mas eu mesmo tenho que seguir também. Então eu sei que eu evoluí em alguns quesitos, retrocedi em outros. Então é sempre uma luta diária da gente conseguir manter uma progressão contínua, e a gente sempre tem que ter um referencial em relação ao que nós devemos progredir. E enfim, se você não acredita em nada, simplesmente busque conhecimento. Se você é cristão, se você tem alguma espiritualidade, também recomendo que você estude, que você busque conhecimento, especialmente filosofia. É interessante que a gente, independentemente do que a gente acredita, algumas coisas a gente acredita por fé, que eu acredito que seja uma graça de Deus, mas outras coisas a gente precisa fundamentar, né? E quanto mais fundamentado for o nosso conhecimento, melhor. Mas a gente sai do doxa, da crença pela crença, para uma episteme, ou seja, um conhecimento justificado, né? E é isso, esse é o nosso projeto. O nosso propósito continua o mesmo. Se o meu canal parar de existir de um dia para o outro, por conta de algum apocalipse digital, eu vou continuar estudando, eu vou continuar produzindo conteúdo. Se eu não conseguir mais gravar vídeos ou escrever textos para o Medium, eu vou usar o bom e velho papel e caneta e as notas nos livros, né? Porque naturalmente essa é a minha vocação. Então,
Eu vou atingi-la de uma maneira ou de outra, tenho vários livros. Se eu não conseguir estudar pela UNPEC, de repente com o curso da Cecília Menon ou com algumas aulas da USP e de outras universidades pelo YouTube, eu simplesmente vou pegar o bom e velho papel e caneta, fazer anotações, ler livros, até porque sem internet eu vou ter muito mais tempo e dopamina bem direcionada para poder fazer esse tipo de coisa. A televisão é impossível de assistir, ela é completamente marcada por uma narrativa de jornalistas politicamente intencionados que estão embebidos de ideologia. Então, eu realmente não tenho paciência para televisão. E se eu não for assistir um dos meus conteúdos no YouTube, eu vou ler meus livros, que é a melhor coisa que eu posso fazer, que é a melhor fonte de conhecimento que eu posso adquirir. Então é isso. Meus livros são o meu maior tesouro. Não tenho mais nada que seja tão importante para mim do que esses bens espirituais. E eu simplesmente vou me antever e buscar me adequar a qualquer dificuldade que nós vamos ter no futuro, o que não significa que eu sei exatamente o que eu vou fazer, mas eu já tenho algum norte. Espero que vocês também tenham esse norte. Beleza? Então é isso. Nos anos que se seguem, ao invés de simplesmente procrastinar os seus planos, estabeleça metas realistas, faça as coisas que você tem que fazer. Porque a procrastinação vem muito de você direcionar sua atenção a recompensas imediatas e coisas mais que estimulam mais você, né? Prazeres muito intensos e muito imediatos que vão acabar cobrando seu preço no longo prazo, que é o que a gente fala na economia, na questão da preferência temporal, e também da ideia de você sempre buscar empréstimo para satisfazer as necessidades presentes. Eu pequei muito nisso por muito tempo. Passei a dar uma melhorada e para finalizar a faculdade eu me endividei de novo e acabei gastando com outras coisas também. Então eu sei, por exemplo, das minhas tendências e do que eu preciso fazer para melhorar. E não é fácil, é muito mais fácil falar do que fazer, entendeu? Então é muito mais fácil. Muito mais fácil eu simplesmente pregar aqui economia austríaca, mostrar todos os fundamentos, mostrar que o negócio realmente é a vertente mais coerente do meu ponto de vista na economia e tudo mais. Mas na prática, para você ser uma pessoa virtuosa, para você ter uma virtude econômica, requer muito tempo, principalmente se você já não tem uma predisposição natural a isso. Tem pessoas que têm mais predisposição natural a ser mais poupadoras e outras não, entendeu? Independentemente do seu conhecimento explícito, outra coisa é sua experiência, sua vivência. Embora elas tenham alguma relação. Então, é um processo que você tem que mudar no dia a dia. A primeira coisa, se você está endividado, é você pagar suas dívidas, você priorizar o pagamento dessas dívidas e, posteriormente, você priorizar uma poupança de dinheiro, né? O que é difícil em tempos de inflação e tudo mais, mas a prioridade, via de regra, é essa. Se à medida do possível, você pagar suas dívidas, adquirir fontes adicionais de receita, vender coisas que você não tem mais utilidade para você, e por aí vai. Mas esse é o básico do básico do básico, né? E depois disso, buscar realmente uma poupança, buscar ativos que não desvalorizem e tudo mais. E aí é bom você ter uma autoeducação financeira muito muito boa para você buscar bons ativos, até mesmo se você quiser investir no mercado cripto, entendeu? Então é isso, guys. Vamos ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Tenham um ótimo ano novo. Eu até pausei aqui o gameplay de fundo. Tenham um ótimo ano novo. A gente vai trazer mais gameplays, mais conhecimento. Gameplay geralmente em live e no nosso canal secundário, Economista Gameplay, que eu recomendo a todos que se inscrevam nesse canal. Vou colocar na descrição aqui do vídeo, que eu vou fazer mais vídeos focados de gameplay. Mas naturalmente a frequência vai ser menor do que os dos vídeos sérios aqui do canal, que realmente é o meu propósito, tá bom? Então é isso. Nunca deixem de aprender, nunca se deem por satisfeitos e sejam bem autocríticos, né? E tentem se antever a problemas futuros que vocês eventualmente possam ter, beleza? Forte abraço, fiquem todos com Deus e feliz ano novo.